Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou Marco Aurelio e esta é a décima aula do nosso curso de Tópicos Especiais em Sistemas Polifásicos ET 076. Hoje é o dia 12 de maio de 2023. Neste momento são precisamente 18 horas e 47 minutos. Na aula extra anterior desta quarta-feira, nós vimos alguns exercícios sobre ligação estrela-estrela. E ainda faltaram alguns detalhes, esses detalhes nós veremos na aula extra desta próxima quarta-feira. Vamos agora prosseguir com a, o conteúdo teórico. Vamos então falar agora sobre a carga triângulo. Como sempre nós estamos ao vivo pela Twitch. Então se você está acompanhando aí ao vivo, você pode aí fazer a sua participação na área do chat, porque o seu comentário aparece aqui na tela para todo mundo. Vamos então aqui abrir a câmera facial, facecam. OK, aí estamos nós. E Vamos aqui abrir a, a nossa apostila, só um minutinho que eu tenho que aqui localizar o, o arquivo aqui, pronto. Vamos então fechar aqui a, o clipe do início da aula, deu uma travada aqui agora, hein? Agora estamos com um pequeno probleminha aqui, vamos esperar aquele destravar. <laughs> pronto, destravou. Vamos aqui tirar aqui o clipe do início da aula. E vamos abrir aqui o PowerPoint. Estamos com um probleminha técnico. Não está funcionando aqui. Por que será? Sendo que eu já habilitei aqui. Ah sim, é que demorou uma eternidade para... Para entrar em vigor, mas ok. Vamos então aqui ajeitar aqui os parâmetros e vamos prosseguir. Aqui está, estamos no terceiro, aliás, é, primeiro semestre. Perfeito. Vamos lá então. Leamos. Tipos de ligação de dispositivos polifásicos. Nós temos a ligação fase neutro. Isso daqui dá para nós a tensão de fase. E temos a ligação fase-fase. Isso dá para nós a tensão de linha. Vou só dar uma ajeitada aqui. Pronto. A tensão de linha tem esse nome porque ela pode ser obtida diretamente da linha, na linha de transmissão, sem o uso do neutro. A tensão de linha mais comum é aquela obtida é, por fases consecutivas, mas em sistemas trifásicos esta é a única opção que está disponível. Mas em sistemas de, com mais fases aí, há outras opções. Então nós temos a ligação estrela dá para nós as tensões de fase e ligação polígono dá para nós as tensões de linha. Então cada sistema aqui ó, vai dar um polígono diferente. então no sistema trifásico nós temos a, a, a ligação triângulo. No sistema quadrifásico seria a ligação é, quadrado. No pentafásico seria a ligação pentágono, no hexafásico seria a ligação hexágono. Mas somente são usados o triângulo e o pentágono. São sempre é, fases ímpares, nós já falamos sobre isso. Então lá no final do curso a gente vai ver a, a tensão, o sistema pentágono. Ah, mas nós já falamos sobre o pentágono lá nos motores de passo. Leamos. A única ligação polígono encontrada na indústria é a, a trifásica. Então, aqui a gente dá, faz aqui a introdução, mas realmente, é, para sistemas AC, é só trifásico mesmo. Vamos ver aqui. Podemos até colocar aqui. É, vamos ver aqui. É, ligação pentágono é usada. Em motores é, é, pentafásicos, só que são motores é, é, de passo pentafásicos, como nós já falamos, mas aí é outro assunto, né? não é mais aqui o motor de indução, é, é, não é o sistema AC. Vamos lá. Travou. Pronto. A topologia polígono, que seria triângulo, quadrado, pentágono, etc., não faz uso do neutro. A topologia estrela possui em seu centro o terminal de neutro. O terminal de neutro, é, neutro estrela pode ser. Ok, isso. vamos pegar aqui. Pode ser opcionalmente ligado ao condutor de neutro. Aqui. Mas nem sempre. Esta ligação, ligação ao condutor de neutro aumenta a segurança elétrica da instalação. Porque você amarra todos os potenciais, né? todas as tensões nodais estão amarradas àquele neutro ali, que é a nossa referência. Para motores trifásicos, Aqui também né, teve aquela mudança, né, Lembra né, que aqui tá com aquele formato diferente, era para ser um outro FI, agora deixa quieto. Para motores trifásicos, a ligação estrela triângulo é a mais usada. Seria fonte estrela, carga triângulo. Essa aqui é a mais usada. Por colocar as tensões de linha diretamente nas fases do motor, esta é a ligação que impõe maior potência ao motor. A gente vai ver isso daí. A gente vai é, observar isso daí. Agora aqui os valores de linha. Valores de linha são pertinentes à linha de transmissão. Tensões de linha são as tensões medidas entre dois condutores de fase. Correntes de linha são as correntes medidas na linha de transmissão. Uh... Não são definidas potências de linha. A gente não define isso, potência de linha. A multiplicação da tensão de linha pela corrente de linha não tem significado físico. É, é, isso aqui a gente não vai usar. Mas vamos ver aqui. Ok. As fases da carga podem receber as tensões de linha? Da fonte. Neste caso, a tensão nas fases pode ser chamada de tensão de linha. Então, é a tensão que é aplicada em cada fase, mas é a própria tensão de linha. Na topologia estrela, a corrente no dispositivo, fonte ou carga, é a própria corrente na linha, na linha ou seja, a corrente de fase corresponde à corrente de linha. Então temos aqui algumas coincidências que podem atrapalhar a vida aí do, do estudante desatento aí. Tem que observar esses detalhes aí. É, mas, mas tudo isso aqui vai ficar mais claro quando nós estivermos resolvendo aqui os exercícios. Vai ficar melhor, mais claro, mais evidente. Vamos lá. Na ligação triângulo. A tensão na fase coincide com a tensão de linha. Okay. Tensão de fase. A diferença entre a tensão em, em uma linha e a tensão no neutro. Vamos aqui também ajeitar aqui. Tensão na fase. Tensão observada em uma fase física de um dispositivo polifásico, fonte ou carga. Então, a, a, a tensão na fase pode ser a tensão de fase ou a tensão de linha. Então, então na, na ligação estrela-estrela, você aplica a tensão de fase nas fases da, da carga. Agora, na, na ligação triângulo, é diferente: né? você aplica a tensão de linha nas fases da carga. Não definem, sim, tensão de linha monofásica. Isso não existe. É só de trifásico para cima. Vamos lá então, tensões de linha na carga. Então aqui é... o 6 aqui não é usado e o de 4 aqui também não é usado. Tem também o heptafásico, mas o heptafásico é tão... tá tão no início ainda, né? Tem apenas alguns poucos artigos de Congresso, que é melhor nem colocar aqui. Então aqui a carga então os sufixos são maiúsculos. Então eu tenho aqui ó, VAB e VBA. Aqui o no noteiro fásico é VAB, VBC e VCA. Vou até pular aqui. Ó. O prenda fásico é VAB, VBC, VCD, VDE e VEA. Deixa eu beber aqui a minha água. Vamos lá. Tensões de linha na carga, usando a lei das tensões de Kirchhoff. É, vamos ver aqui, vamos até pegar isso aqui. Então, aqui é o bifásico. É isso daqui, mas eu coloquei aqui só para ilustrar. O quadrifásico também a gente não usa. A gente, a gente não usa é, em regime AC, mas o motor de passo, sim. Você tem o um motor de, de passo bifásico. É, isso não é quadrifásico não, tá? Quadrifásico não tem. Mas vamos lá, então aqui a carga é trifásica que é a mais importante. Então o VAB é o VAN menos VBN. O VBC é o v, é, VBN menos VCN. E o VCA é o VCN menos o VAN. Ok. Aí tem esses outros aí também. Ok, é meio intuitivo, não é mesmo, pessoal? É, isso daqui é, é ensino nas escolas, né? No ensino, ensino médio. Vamos ver aqui, atenção ali na carga. Essa aqui também é, não é para para ser usado nem isso daqui. Eu coloquei só para para. para que o aluno, aluno perceba que pode é, ser uma progressão, né? É uma, é uma progressão aqui. Ó. Então aqui ó, o vetor das tensões de linha é a subtração de dois vetores aqui de tensões de fase. E aqui ó, nós temos um, um. Opa! Aqui... O que aconteceu aqui? aqui ó, um deslocamento aqui, né? De 120 graus, menos 120 graus. Vamos ver aqui. E vejamos aqui. Ok, depois que você pega a ideia, é só expandir o conceito. Agora, aqui o domínio do tempo. Aqui nenhuma novidade, mas aqui não é usado. Então, está aqui a função do domínio do tempo. Tá, aqui a gente colocou esse Φ aqui, esse Φ que é menor. É interessante aqui, deixa eu só ver aqui. Vê que hora ele fica de um jeito, a hora ele fica do outro. Deixa eu ver o que tá rolando aqui. Vamos ver, aqui tem, tem várias formas de colocar esse negócio aí. Mas a, a, aquela outra forma lá, eu não estou conseguindo localizar aqui. Deixa eu ver aqui, letras gregas. Ah, então, é essa letra aqui. Não é a, a, aquela mesma lá. Interessante, por que, que acontece isso? Essa letra aqui é o Φ, Φ minúsculo. Então vamos pegar isso aqui Deixa eu ver se aqui eu posso colar só Ele não permite colar Aqui sem a Sem a formatação É, não dá. Tá. Então eu vou deixar só primeiro aqui, aí depois é, é, outra hora eu faço isso daqui, porque vai dar um pouquinho de, de trabalho aqui. É, aqui fica, fica melhor, aqui, fica mais bacana aqui, ó. Pelo menos isso daqui eu posso colocar. Acho que fica mais bonito aqui. É só que... Só que tem essa ativação aqui que ele vem com outra formatação. É, não vou fazer agora não. Depois eu, eu melhoro isso daqui. Vamos lá, aqui também isso aqui não é usado. Ok. Eu nem coloquei o hexafásico, sendo que eu tinha posto né, para os outros aqui. Será que deu preguiça por alguma razão aqui? Por que eu não coloquei o hexafásico aqui? Seria o hexágono. Vamos ver aqui. Qual é a cor mesmo aqui? Vamos ver aqui. Travadas. Ah, oh, não destrava. Que demora. Eu vou ter que levar esse computador para manutenção, um técnico, para dar uma limpada aí. Porque deve estar cheio de malware aqui. Porque é incrível como esse, como esse computador está ficando lento, gente. Incrível. O, o meu outro notebook que eu uso na escola que é bem mais antigo, ele é acho que uns 6 anos mais antigo. Mas ele funciona com a mesma performance. Então, tá, tá, tem algum problema aqui com esse computador. aqui Alguma coisa que está consumindo a performance dele, que está acabando com a sua capacidade aqui. Mas tudo bem. Então, aqui é o hexafásico então esse daqui é o bifásico aqui deixa eu tirar aqui, ficou embaixo aqui da câmera aqui. vai dar trabalho depois corrigir esses X aqui, colocar os itálicos aqui e, e não, a gente tem que colocar aqui o Aqui não fica certo. Então, isso aqui a gente simulou no Circuit Maker. Então o, o bifásico ele não, não serve para nada, né? Porque ó, tem o VN aqui, o VBN tá aqui ó. Então ao fazer essa diferença aqui, ó, o VN é, é mais ou menos VBN, eu vou ter isso daqui, ó, então vai ficar monofásico. Monofásico é bobagem, não serve para nada. Por isso que o bifásico não, não, não atende aqui nossas necessidades. Então aqui eu mostro, por causa para a situação bifásica, porque é um curso. Nosso curso aqui é sobre sistemas bifásicos, não é um curso sobre motores, por exemplo. Então o nosso foco aqui é observar como é que funciona aqui, né? As funções multifásicas. Vamos lá então, acho que aqui eu vou dar uma descida aqui para não conflitar aqui com essa figurinha aqui. Ok, então é uma enorme bobagem. Todos esses gráficos aqui eu vou refazer futuramente no MATLAB, mas vai demorar, então é, não, não é para hoje nem para amanhã. Talvez aí demore bastante. Vai depender de sobrar tempo. Agora aqui também. A, a quadrifásico. Eu pus na sequência porque é semelhante ao. É semelhante ao. ao bifásico. Mas também não é usado. Né? Tá aqui. A, B, C, D. Então o. É bacana porque aqui a gente demonstra por que, que o bifásico, e o quadrifásico aqui para nós não, não servem. Então aqui, veja que a, eu tenho aqui ó, a, a ondas aqui que elas se opõem aqui, né? Ó, o VAB está aqui, ó, e o VCD está aqui. Então, é, na verdade eu tenho só só duas orientações é né, para tensões de linha. Então é bobagem. Então a, a tensão de linha aqui ela, ela vira, ela torna-se bifásica. Então não serve. Não serve, lixo. Tá aqui. Vamos lá. aqui também. Não serve. OK. Então eu nem vou me alongar aqui porque não importa. Vocês estão ouvindo uma música e tem um carro de som aí. Então, aqui você tem as tensões de, de linha. Aqui é o, o azul claro. Só que ele se sobrepõe, né? Vamos ver, ou não? Vamos ver aqui. Até que não, eles não se sobrepõem. São, são as potências. São as potências que vão se sobrepor. Mas tudo bem. Vamos lá. Vamos seguindo aqui. Agora, devia ter posto o hexafásico, né? Mas tudo bem. Bom, agora o trifásico, sim. Esse daqui para nós é importante. Para nós é relevante. Deixa eu beber minha água aqui. aqui no MATLAB vai ficar show de bola, mas infelizmente não, não dá tempo da gente fazer nesse semestre agora. Então, tá aqui, eu tenho aqui ó, o VAN, VBN, VCN na sequência de fase direta, e aqui as tensões negativas, aqui é menos VAN, menos VCN e menos VBN, ok. Aqui nós temos a regra do paralelogramo, então é o VAB Eu devia ter posto aquela, aquela regra. Cadê aqui? É como eu fiz aqui para os outros, né? Eu devia ter feito aqui. Aqui está, travadas. Não coube aqui. Opa. Que droga, apertei o botão errado ali. Pronto, aí está. Então o VAN menos VBN que é mais o menos VBN, então eu tenho a regra do paralelogramo. Então aqui eu tenho na cor marrom a resultante aqui, que são as próprias tensões de linha. Então aqui eu tenho o VAB, aqui eu tenho o VBC e aqui eu tenho o VCA. Então aqui na cor marrom as tensões de linha, obviamente elas têm maior amplitude, né? do que as tensões de fase. Então aqui está o VAN, o VBN e o VCN formando um triângulo, né? Até porque o sistema aqui é equilibrado. Então aqui eu tenho essas duas opções aqui. Então o VAN mais o VBN mais o VCN igual 0 volts. Então o VAB mais o VBC mas o VCA é zero volts. E aqui é para o sistema equilibrado. Deixa eu pegar aqui a, o logotipo aqui, a logomarca. Vamos lá, só um minutinho que tem que abrir aqui o arquivo. Vamos lá. Como é que eu vou colocar aqui? Vou colocar aqui sistema equilibrado. Então aqui também, vamos lá. Então tem as tensões de fase, as tensões de linha aqui. Então dá para ver que as tensões de linha têm uma amplitude maior do que as tensões de fase. E isso é algo interessante, porque a gente tem, então, é, duas opções para a obtenção de uma tensão: uma tensão maior e uma tensão menor. E são todas aqui da mesma, da mesma frequência, do mesmo período. Vejamos aqui. Tensões de linha. Pentafásica, isso aqui é interessante. A gente vai ver mais pra frente. Então estão aqui os valores A, B, C, D, E. Deu um trabalho para desenhar isso aqui, imagina que qualquer, qualquer coisa aqui, por que isso aqui não está saindo? Aqui? Então é trabalhoso desenhar isso aqui. Vamos lá. Então aqui está o pentágono. Mas não é muito trivial né, entender como é que surge. Como é que surge isso daqui? Deixa eu ver se, se ele... Não, aqui ele não destaca. Mas, então aqui, aqui tem Isso aqui é o VAB. O v, esse aqui é o VAN, o VBN é esse daqui. O menos VBN está aqui. aqui. Aqui é o VAB também. Okay, isso aqui apenas permite enxergar aqui o paralelogramo aqui. Pronto, Então aqui, esse marrom aqui ó. É o é o VAB. Esse aqui é o VAB, esse aqui é o, VAB, aqui é o VBC. Vamos pegar aqui o raio. Então, aqui ó, vab aqui, vbn, vbn aqui ó, aqui é o menos vbn. Então a soma está aqui ó. Esse aqui é o vab, esse aqui é o vbc, esse aqui é o vcd, esse aqui é o VDE, esse aqui é o vda. Ok, aí está o pentágono. Então aqui está vab, vbc, vcd, VDE, VEA. Veja que a diferença aqui é pequena, né? A tensão de linha é apenas um pouquinho maior do que a tensão de fase. Então isso mostra que o sistema trifásico é melhor nesse aspecto, né? Porque eu tenho uma diferença maior de tensões, né? de módulos, entre tensão de linha e tensão de fase. Então para efeito de chave de partida, por exemplo, acaba sendo mais interessante. Então isso, daqui, isso aqui não ficou muito bom. Existe uma solução para isso que a gente vai ver depois, lá no final do curso. Opa, o que eu fiz aqui? Não sei o que foi que eu fiz aqui. Então, aqui você tem duas formas de desenhar o pentágono, as duas estão corretas. Então, aqui, ó, aqui eu coloquei na ordem que é o sentido, sentido horário: A, B, B, C, C, D, D, E, E, A. E aqui eu coloquei no sentido anti-horário. Porque aqui eu tenho VAB deixa eu ver esse aqui eu acho que ficou pior né esse daqui né esse aqui eu acho que ficou melhor ah tudo bem os dois estão corretos então aqui estão os gráficos tudo que foi feito lá no Circuit Maker então você vê que as tensões de linha tem aqui um ganho que é um aumento de amplitude muito pequeno né quase desprezível então isso aqui não é muito interessante não. Agora esse daqui também é o hexafásico, que não é para ser usado. Então você perde as fases aqui na linha, né? Então na linha, na linha você tem apenas três. Aliás, a tensão de linha coincide né, com a tensão de fase. Piorou, né? É por isso que a gente não fala em tensão de linha para sistema hexafásico. Não faz sentido falar sobre isso. Vejamos aqui. Carga resistiva trifásica em, em ligação triângulo. Vejamos aqui a, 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 a carga AB, BC e Se for resistor, é esse desenho aqui. Então se for equilibrado, seria isso daqui. RAB igual a RBC que é igual a RCA. Vamos ver aqui quanto tempo já foi: 34 minutos. Tem alguém aí ao vivo aí acompanhando aí? Dá um aluno no chat aí se tiver alguém ao vivo aí, por gentileza. Vamos lá então. Vamos prosseguir. Aqui a é carga resistiva quadripase que ligação quadrado isso aqui também não é usado vamos pegar aqui vamos lá o pentafásico. isso daqui é bem útil isso aqui é uma carga resistiva carga resistiva por exemplo por exemplo poderia ser um um, um painel luminoso que ilumina um estádio de futebol, por exemplo, e você tem as lâmpadas distribuídas nas distribuídas nas fases e são lâmpadas é, de filamento, por exemplo, ou então um forno também, né? Forno de filamento também E distribuído pelas fases. Ah, mas o que é mais útil para nós aqui, é é mais comum é a cargamista, né? Porque representa o motor. Então aqui eu tenho motor trifásico. Então eu tenho aqui três z, zab, zbc e zca. Mas você pode também desenhar dessa forma aqui, ó. Também tá certo. Só tem que tomar cuidado com a polaridade aqui, né? Porque é, no zab é, a corrente entra no a e sai no b. A, a corrente no semiciclo positivo. E como ele é um receptor, então ele promove uma queda de tensão. Então, a, a corrente entra pelo lado positivo aqui, ó. Então, é, no ZAB, o mais fica no A. Então, o mais, o semicírculo positivo aqui, né? Ele é positivo aqui na primeira letra aqui, ó. É só você olhar a primeira letra, é onde você vai colocar o mais. Aqui fica um pouco mais difícil de enxergar, né? Porque aqui o, o AB ficou invertido aqui, né? Mas também está correto. Eu acho esse modo aqui mais fácil de, de entender. Também porque essa... Orientação aqui é mais plausível, ela ajuda a entender, porque se for um sistema equilibrado, o ZAB vai estar com um ângulo de mais 30 graus, o ZCA vai estar com um ângulo de menos 30 graus e o ZBC vai estar com é, um ângulo de é, menos 90 graus, na verdade é que eu falei errado, esse aqui é mais 30, esse daqui é, acho que é menos 150 graus, agora não me lembro. Isso aqui é. Ah, a de cabeça assim fica difícil. Vamos, vamos, vamos prosseguir aqui. Você conta que tá batendo um cansaço aqui. Estou dando aula desde, desde a, a uma da tarde. Sexta-feira realmente é pauleira. Mas a gente vai dar uma diminuída nesse ritmo aí, porque a gente deu várias aulas extras. Então. Esse ritmo aqui vai diminuir, porque realmente não dá para levar esse, essa vida aqui até o final do semestre, não. Ok. Agora, carga missa aqui, quadro de não uso, então deixa quieto, né? Vamos... Só que aqui, eu, deixa eu pegar aqui. Vou colocar aqui o raio, deixa eu pegar isso aqui. Cadê aqui? Aqui é a carga mista em ligação triângulo. Então na, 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 na ligação triângulo também, só que a gente não, é triângulo não, pentágono, isso aqui a gente não vai usar. Porque não tem vantagem nenhuma em relação ao ao, ao triângulo mas isso aqui fica para depois a gente vai estudar melhor isso aqui mais tarde vamos lá ligação triângulo estrela esse daqui é o desenho mais comum aqui então aqui, ó. esse desenho aqui eu acho que facilita bastante a análise aqui porque você pode sobrepor esse desenho aqui ó Aí você tem a relação de fase entre a fonte e a carga Ok, Z, S, a, Z, a, B e B, C. Vou ter que fazer uma pausa daqui a pouquinho aqui porque tá difícil. Na verdade, é antes antes do almoço eu ainda apresentei aqui mais um episódio daquela série do Matlab. Então esse daqui é o quarto é, é a quarta quarto vídeo, né, de hoje. Então Realmente está batendo um cansaço aqui, viu? Ok, ABC. Vamos ver aqui. Ligação aqui quadrada. Isso aqui não, não vai usar. Então vamos, vamos passar mais rápido aqui nesses. O, o, o Pentágono eu vou deixar para depois, a gente vai comentar um pouco sobre ele. Vou Ah não, acho que eu vou falar agora sim, porque isso aqui a gente não usa, tá? No caso do, do, da ligação do é, pentafásico, a gente faz de uma forma diferente esse, esse negócio aqui. Então deixa eu já colocar aqui. Então é, é, é só o triângulo mesmo aqui que a gente usa aqui. Vamos ver aqui a nomenclatura. Na carga polígono, as fases recebem a tensão de linha. Ou tensão da linha, né? Tensão da, da linha de transmissão. A tensão de fase da carga é igual à tensão de linha da fonte. Ok? Embora as tensões na carga façam referência a duas fases, VAB, VBC, etc. Essas tensões são chamadas de tensões de fase triângulo ou tensões nas fases triângulo. Então, a tensão de linha ou a tensão na linha de transmissão é, é para a carga triângulo é a própria tensão nas fases triângulo. Em uma carga estrela, as tensões de linha na carga recebem os mesmos nomes as tensões de fase polígono, mas na estrela elas não são não, não são tensões de fase, mas sim Tensões de linha. Então, a, na ligação estrela trifásica, a, as, as, você tem as tensões de fase, que são as tensões nas fases da estrela. Já na ligação triângulo, você tem a tensão da linha de transmissão, que é a tensão em cada fase triângulo. Vamos lá. Vetor da tensão na carga polígono. Então, aqui é o via B, VBC, VCA. Esses aqui não são usados. Então, o curso aqui poderia ser enxugado bastante. Mas a proposta aqui é mostrar vários sistemas multifásicos. Né? Mesmo sabendo que eles não são usados e que não oferecem nenhuma vantagem, mas só para mostrar que você pode expandir a ideia. Deixa eu ver aqui. Então aqui são a, é, as tensões na carga polígono. Agora aqui eu tenho as correntes na carga polígono. Em cada uma das fases polígono. polígono. Cada fase polígono é uma aresta do polígono. Aqui vetor da impedância na carga polígono. OK. Aqui é o vetor da, da tensão na carga polígono. Então você pode agrupar aqui, né? Põe só o VAB que é a referência. E aí? Tem aqui o vetor gerador de fase. Só que vamos colocar aqui também. Ok. O que é isso daqui? Agora o vetor da corrente. Também aqui é a mesma ideia, né? tensão e corrente. Agora, essa relação aqui não vale para a impedância, tá? Para a impedância não vale isso aqui, ó. Porque a impedância a gente espera que sejam todas iguais, né, para todas as fases, né? O sistema equilibrado. Uso dos sistemas polifásicos. Bifásico, definição 1. Não tem utilidade aqui, ó, pois as tensões de linha estão em fase com as tensões de fase. Atenção um, a, a definição 1 um do sistema bifásico é aquela onde as duas fases estão defasadas em 180 graus. A definição 2 desse sistema bifásico é usado em instalações elétricas de baixa tensão ET-081. É, Matricule-se lá no próximo semestre. Lá, é, o que a gente chama de bifásico é um sistema trifásico, falta numa fase. Então você tem uma relação de 120 graus da primeira para a segunda. Agora também se tem a, o bifásico para motores de passo. Onde você tem uma relação de 90 graus. Aquela é a terceira definição, mas aqui a gente vê só a primeira definição. É, Exafásico é usado em linhas de transmissão de alta tensão em usinas geradoras, mas as tensões de linha não têm significado, significado porque coincidem com as tensões de fase. Então, não, não, não se definem tensões de linha exafásicas. Prosseguindo aqui, há pouca motivação para usar tensões de linha quadrifásicas, porque a diferença de tens, entre tensão de linha e de fase é menor do que no sistema trifásico. Não há motivação. Até, mas mesmo em termos de tensões de fase, o quadrifásico não traz nenhuma justificativa, nenhuma vantagem. No sistema pentafásico a diferença é ainda menor, mas esse assunto será visto mais adiante. Melhor aqui, vamos um pondo presente aqui. É, isso que é a presen mais adiante e vejamos aqui a ligação das cargas tri trifásicas. Vamos pegar aqui o raio. Então aqui ó é ah, aqui eu peguei o um modelo aqui eu peguei o um modelo paralelo. Mas não é o modelo mais interessante para nós aqui, porque esse modelo aqui ó, é, permite que você separe aqui né, a, a, os elementos aqui. Nesse ponto facilita, mas no geral não facilita aqui. É, aqui seria aqui. Vamos fazer aqui. É, modelo RL paralelo. Será que eu comentei alguma coisa sobre isso aqui no próximo slide? É, não. Vamos lá. Aqui. Vamos colocar isso aqui, aqui. E vamos escrever aqui. Como é que eu posso escrever isso daqui? Os engenheiros preferem usar o modelo RL. Vamos, lá, vamos tirar aqui. Série ao invés do modelo RL paralelo, vamos ver aqui. Isso se deve ao fato de que a impedância costuma ser expressa na forma retangular e esta forma retangular é, retrata uma é, de maneira direta uma ligação séria. pronto tá ok vamos lá então Vamos lá, carga, aqui é a ligação estrela-triângulo. Cargas trifásicas podem ser ligadas em estrela ou triângulo. Tinha aquele outro símbolo lá daquela outra apostila? Será que eu consigo localizar aqui? Ou será que era nos exercícios que tinha aquilo lá? É, eu não vou procurar agora não. Tinha outro símbolo ali que parecia um, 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 um catavento, vocês lembram? Vai deixa quieto, vai. Depois eu vejo isso. É, o motor é, trifásico é, é a única carga onde há justificativa para uso de partida com tensão reduzida. Vamos ver aqui. É porque para outros motores, motor monofásico, por exemplo, para fazer partida com tensão reduzida, você vai ter que usar um sistema um PWM e tal, né? Mas aqui é, é, aqui eu vou melhorar essa frase aqui, porque, porque o PWM, a chave de partida soft start, ela é muito usada para outros tipos de motores. Então aqui é, com aqui é, ligação poligo Não, vou aqui. Essa frase aqui, eu não estou entendendo aqui. Essa frase aqui, aqui, vamos melhorar aqui a chave de partida com. É, é. Redução na tensão de partida por meio da comutação é, estrela-triângulo. Mas isso aqui é, é assunto para. para aqui é outro, outro ser. Aqui é, vamos ver. Vide. É, ET081. Lá a gente vê as chaves de partida. Pronto. Tava muito estranho mesmo isso, isso aqui, hein? Esse, esse slide aqui. Deu um probleminha aqui no. Travou aqui para vocês a transmissão? Por que será? Se eu tirar aqui o PowerPoint Travou aí, vamos ver? O PowerPoint não, não está mais funcionando aqui. Deu uma travada aqui. Xii, pronto, destravou. Mas e agora aqui como é que eu vou ligar o PowerPoint? Deixa eu tentar de novo aqui. É, deu um probleminha aqui no PowerPoint. E agora? Vamos tentar salvar aqui. É, deu problema aqui no, no Powerpoint. Vou, vou fazer o seguinte aqui, então. vou tô achando aqui a plataforma OBS aqui, viu? A plataforma que está com algum problema aqui. Vamos, vamos fazer o seguinte aqui. Vou fechar o, o Powerpoint aqui. No slide meia três, aí não permite. Aqui estamos com um probleminha aqui, pessoal. Que pena, viu? Que pena mesmo. Ai. ai. Vamos ver aqui. Eu te mandei fechar aqui o PowerPoint, agora está tá salvando. Mas enquanto ele vai salvando aqui, essa, essas chaves de partida aí são um, um recurso. Eu vou até colocar uma animação aqui, mas pronto. Essas chaves de partida são um recurso interessante, porque você parte o motor na ligação estrela. E depois é, usa o motor na ligação triângulo. Então, na ligação triângulo, o motor recebe a, a tensão nominal, a tensão plena para ele, para ele operar com a sua máxima potência. Agora, na ligação é, estrela, ele vai sofrer uma redução na, na tensão, na corrente, e, consequentemente, vai sofrer uma redução também na, na sua potência. Daqui a pouco a gente vai ver qual é o valor disso, de, dessa, dessa redução. E qual é a vantagem de você reduzir a, a tensão de partida? Porque em um motor de indução trifásico, normalmente a corrente de partida fica em torno de 8, 9 vezes a corrente nominal. Então você tem um pico de corrente no início, e depois ela cai e, e assume o valor correto. Mas por causa desse pico, é, é preciso dimensionar é, os condutores, o sistema elétrico, para suportar isso daí pelo menos por algum tempo. Então, de repente, é uma vantagem você é, reduzir esse pico de corrente, fazendo o motor partir na ligação é, estrela o, e depois operar em triângulo. Mas o problema disso é que ele perde o torque, né? Então, o torque fica menor na partida. Então, é, isso daí não seria recomendado para um, para um motor. Que, é, que opera aqui, é, que parte em plena carga. Não seria adequado. Agora que então eu já consegui abrir de novo aqui o, o PowerPoint, vamos ver se eu consigo colocá-lo aqui. Vamos localizar aqui. Vamos ver aqui, estou dando uma atualizada aqui. E vamos ver aqui então. É. Ele, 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 não, não, não abre mesmo o PowerPoint. Eu estou achando que foi que é um bug aqui da da plataforma. É um bug da, da plataforma OBS. Então eu vou pedir um favor aqui, ó, porque estamos com duas pessoas assistindo. Aqui espero que vocês estejam ouvindo. Eu vou pedir um favor aqui. Eu vou ter que fechar a live, porque a, o, o Streamlabs está com algum bug aqui. Ele, ele não abre o, o PowerPoint. Ah, deixa eu fazer um, um teste aqui, deixa eu ver se eu consigo aqui com um outro, ah, mas aqui travou de novo aqui, vamos ver aqui, ó. com um, uma outra fonte aqui, se eu consigo aqui, eu vou tentar no, no, na fonte do Far, Firefox, aqui, é, vamos ver se, se pelo, pela fonte do Firefox eu consigo abrir aqui. Mas tá. tá complicado aqui, Deu uma travada de novo aqui. Vamos ver aqui. É, eu tô vendo aqui que pela, pelo monitor a transmissão tá, tá, tá indo aí, tá ok. Mas é, a plataforma aqui tá travada. É, eu, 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 vou ter que, eu vou ter que encerrar o... o aqui. Peraí. Destravou. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. É, olha só, é, pela fonte do Firefox eu consegui colocar aqui, mas pela fonte do, do próprio PowerPoint não consegui. É, quem, quem nunca usou essas ferramentas né, não sabe o que é isso, né? Como assim, fonte, né? O que é isso, né? Mas quem já trabalhou com, a, com o OBS Studio, o Streamlabs OBS, é, sabe do, do que eu estou falando. Só que agora aqui. Temos esse problema aqui, né? Que ficou, ficou desorientado. Vamos tentar aqui na medida do possível ajeitar aqui. Que travada foi essa? Viu? Realmente é, a, a fonte do PowerPoint não está funcionando. Vamos lá. 63. Onde nós tínhamos parado. Vamos lá, 64. Tensões triângulo. Então, aqui eu tenho o VAB, VB, VBC, e VC, e VBC e VCA. Então, ó, o VAB está junto com o ZAB. O VBC está junto com o ZBC e assim por diante. Ok. Parece óbvio isso aqui, mas é bom esclarecer, né? Para que ninguém fique com dúvida. Agora, aqui a LTK diz que aqui é o VAB igual a VAN menos VBN, assim por diante. Tá ok, beleza. Então, aqui é a LTK na forma vetorial. Nós já falamos sobre isso daqui lá no começo né, da, da aula. Está repetindo aqui. Então, aqui é o VAB, é a fase de referência aqui, vezes o vetor gerador de fases. Agora, aqui é, é, é na ligação estrela ou então aqui só pode ser estrela mesmo e agora aqui ó eu fiz aqui ó o vetor deslocado né pegando como referência aqui ó o VBN aqui ó então também tá certo aqui ó VBN tá aqui ó VBN aqui vem vem aqui para cima está correto isso daqui corretíssimo Corretérrimo. então o VAB isso daqui ó é isso daqui Menos isso daqui, né? É o VAN menos VBN, né? Tá aqui, ó. Então, isso daqui, ó, subtraindo com isso daqui, desaparece, né? Então, fica sendo VAN menos VBN, né? Aliás, desaparece, não, né? Eu aplico a distributiva e aí corto com isso daqui, né? Corto com isso. Então, o VAN, é VAB aqui, é o VAN menos VBN. Agora, o VBN. Isso daqui, ó. VBN aqui. É o VBn agora eu troquei aqui ó a sequência aqui ó, de fases porque o VBN aqui cadê o VBN aqui ó VBN aqui ó ele tá com esse ângulo aqui ó, de alfa ao quadrado aqui ó alfa ao quadrado Está com esse ângulo aqui ó então aqui ó o VBN aqui ó ele vem aqui ó, com o ângulo aqui ó, de alfa ao quadrado aqui ok vamos seguindo então Aqui é o VAB. Aqui é tudo equilibrado, né? Porque tem os, os alfas. Aqui pode ser des desequilibrado. Aqui é genérico, mas aqui. É... Opa. Ah, vamos ver aqui. Pronto. VAB. Está aqui. Ah, não, isso aqui a gente já viu. E aqui mesmo. Então, VAB é VAN menos VBN. Então, o VBN é isso daqui, ó. Então eu aplico a distributiva, né? Agrupei aqui, ó, V a N, eu tenho essa subtração aqui, ó. Então, essa subtração é isso daqui, né? Então, essa subtração aqui, ó. É isso daqui. Tem que lembrar da, da trigonometria. O ângulo de menos 120 graus aqui. Seria... É, o, o comprimento dele seria 60 graus, né? E o cosseno de 60 graus é, Acho que é raiz de 3 sobre 3, algo assim Tem que fazer a, a análise aí Mas você pode fazer na própria calculadora isso daqui Tá aqui, ó então aqui esses valores aqui, ó Isso aqui é trigonometria Vamos lá Aliás, isso não é nem trigonometria Isso aqui é geometria Vamos lá então, aqui, ó, pela calculadora HP, então, VAB aqui, ó, é isso daqui, ó, VAN vezes isso daqui. Pronto, olha que maravilha. Então, aqui, o VAB, é raio de 3 no ângulo de 30 graus, vezes VAN. Então, isso daqui ó, é, é a tensão, são as tensões de fase, é, estrela. Então, aqui, ó, as tensões triângulo são as tensões estrela, vezes raiz de três no ângulo de mais 30 graus. Por que eu falo mais 30 graus? Porque tem o um menos, né? Então é bom reforçar, né? Que é positivo. Salientar isso. Vamos lá. Então aqui em amarelo aqui é a propriedade de ouro aqui, Por isso que em amarelo aqui, ó. Então é a conversão de estrela para triângulo. Então aqui na carga aqui, a tensão aqui triângulo. São as tensões de estrela vezes a raiz de 3 no ângulo de 30 graus. Então gra gravem bem esta fórmula. Tudo bem, pessoal? Está dando para entender? Está dando para assimilar a ideia? Vamos prosseguir. Agora o que é isso daqui? Isso aqui por definição é isso, né? Definição. Isso daqui. Agora aqui colocando na forma retangular Retangular, isso aqui a gente viu lá atrás em alguma aula anterior É isso daqui, ó, na forma retangular Está aqui Isso aqui você obtém por meio de seno, cosseno, né? É só fazer seno de 120 graus, cosseno de 120 graus Está aqui Também é meio intuitivo, né? Porque Como esses ângulos aqui ó, passaram de 90 graus Então a parte real deles é negativa Vamos lá, agora que eu vi a B aqui, então ele é V vezes... Bom, essa forma que nós já obtivemos aqui atrás, né? Aqui está aqui. Nós já vimos essa fórmula antes. Está aqui. Então agora vamos fazer essa subtraction aqui ó na forma retangular está aqui, ó. as duas parcelas sendo subtraídas. Agora vamos agrupar aqui o a parte real e a parte imaginária. Então aqui eu tenho a parte real e aqui eu tenho a parte imaginária. Tente imaginar o, o trabalho que deu para elaborar esses slides. Porque não somente a questão de você entender o que está acontecendo e não não cometer nenhum erro, mas o próprio trabalho de digitar essas coisas aí, formatar, colocar as cores corretas. Então, vejamos aqui ó, a parte real, aqui é bem fácil, né, só fazer essas é, operações aqui, ó, tá aqui. A parte real. E a parte imaginária também, é só fazer essas continhas, estão aqui, ó. Vamos lá. Então, a, a, a tensão no triângulo aqui, ela é Atenção estrela, vezes isso daqui ó, 1,5 mais j raiz de 3 sobre 2. Mas essa fórmula aqui eu não uso, essa fórmula aqui. A gente não vai usar nos exercícios, eu coloquei aqui só para constar, só por consideração. Porque isso daqui é o que a gente usa mesmo, que eu acho que é mais fácil de usar. Mas é a mesma coisa aqui é DCM, a mesma coisa vamos ver aqui, deixa eu ver como é que tá aqui o, o, a área do chat aqui, tem alguém ao vivo aí, se tiver alguém escutando, dá uma no chat, por gentileza, já estamos agora em 1 é, hora e 6 minutos de aula, vejamos aqui, então, já vimos isso daqui, tá repetindo, as tensões de linha, VAB, VBC, A. ok, Agora aqui, vamos olhar só a fase A aqui, ó. Aqui está o VAB. Aqui está o VAN. E nós temos um ângulo de 30 graus. Como, como, como ficou observado aqui, ó. 30 graus. Acho que também a gente tinha observado em algum lugar aqui. É, onde é que está aqui, gente. Onde foi que a gente tinha observado? Aqui, ó. 30 graus. Está aqui. Olha só com o teclado aqui ó, com o mouse não funciona pronto agora aqui é geometria né então aqui ó tenho aqui ó, em vermelho VAN aqui ver. ah tá aqui ó aqui, aqui é demonstração né nem precisava pegar daqui ó nem precisava pegar daqui poderia é, obter pela própria geometria aqui ó então o ver se ele está aqui eu tenho 120 graus aqui, ó, entre via N e VCN. Agora. Por que, que aqui é, eu tenho. É, aqui 120 graus, ok? Agora aqui, por que, que eu tenho aqui 90 graus? Aqui eu é vi a pi. Agora eu não me lembro de onde de onde surgiu esse, esse 90 graus aí. Aí eu faço 120 menos 90 que, que dá um não, não 30. Ok, mas de onde veio aquele 90 graus aí? Ah, vem daqui, né? De, de observar esse desenho aqui. Ok. Então é, é, é pela observação do desenho. Ok. Eu não demonstrei isso aqui é, é, numericamente. Apenas observei, é, a, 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 foi apenas uma análise analítico. Então aqui então tem esse triângulo aqui, um triângulo, triângulo obtuso. Isso então aqui está o, o, o módulo, aqui, aqui são só módulos. Então aqui eu tenho 120 graus aqui, aqui, aqui é o VN, que eu é tenho que que equilibrado aqui, 120 no meio, ok. Então ele é equilátero. Equilátero não, ele é isósceles. Isso. É, que podemos colocar aqui, ó. Vamos lá. Então ele é obtuso. Ele é isósceles. E agora vamos lá. Travou aqui, gente. Ok. Caramba, que cálculo foi esse aqui? Ó, menos VBN aqui, a regra do paralelogramo. Ok, ó, no total eu tenho 180 graus. Ok. Nesse bloco aqui eu tenho 120 graus. Ok. Até aqui, perfeito. Uh, então uh, aqui ó, entre o azul e o vermelho tem tenho 60 graus. Dividido por 2, 30 graus. Ok. É apenas mais uma outra fórmula, de, forma de obter aqui, né? Isso daqui. Agora aqui tensões de linha aqui, vamos ver. Eu dividi por 2 aqui, né? Opa! Eu dividi por 2 o triângulo. Ficou isso daqui, ó. 30 graus aqui, 90 graus aqui. Então, aqui eu tenho 60 graus. Uh, então, aqui, ó. Como eu dividi por 2, aqui eu tenho o um módulo de VAB sobre 2. Aqui é o VAN, 30 graus. Então, se eu projetar o VAN aqui, ó. N nesse... Plano inclinado aqui do VAB, então eu tenho cosseno 30 aqui, né? Então o VAN vezes cosseno 30 é igual a VAB sobre 2. Então o VAN vezes cosseno 30, que é raiz de 3 sobre 2, é igual a VAB sobre 2. Então o VAB aqui é o VAN vezes raiz de 3. Então o Φ do VAB é igual ao Φ do VAN mais 30 graus aqui, ó. E, o VAB está tá adiantado aqui, né? Ele está contra o relógio, né? Então ele está adiantado. Então via B aqui é de 30 graus vezes VAN. Ok, repetiu aqui a dedução aqui. A, as correntes de linha ICC, IAA e IBB. Agora aqui nós temos divisores de corrente aqui ó, no, no triângulo. Aqui está o neutrinho e nós não definimos mais o neutrão. Vamos ver aqui os vetores de corrente aqui, ó, na, na fonte estrela Eu tenho o IAN, IBN e ninho Na TL eu tenho o IBB e CC Então aqui ó, as correntes na fonte Com o vetor gerador de fase E as correntes na linha de transmissão Com o vetor gerador de fase okay. Agora vamos trabalhar com o super nós aqui Uh, vamos ter que vamos tirar aqui, só um minuto. Um minuto. Cadê a câmera aqui? Vamos colocar no meio aqui. Pronto. Então, aqui, ó, esse aqui é o super nó do gerador. é aqui é o super nó do receptor. Eu nem sei aqui, se é triângulo ou estrela, não importa. Então, aqui eu tenho as correntes. Aqui, ó. Então, a, a LCK afirma que, lei é das correntes de Kirchhoff, diz que a mais IBB mais ICC dão para mim 0 amperes Então, não importa se, é, se a carga é estrela ou triângulo, não importa se eu tenho apenas três fios, é, não havendo neutro. Então a, a, a propriedade aqui fica sendo, fica sendo válida. Aqui. Eu, eu, eu mudei o nome aqui só para especificar, porque a gente depois né, depois nós precisaremos desta especificação, essa diferenciação aí entre um e outro. Aqui a gente fez a simulação no Circuit Maker. A carga que é em estrela. Então, se é estrela. É, é ZI. Né, aqui, então, escolhemos aqui 1 kOhm, 0 grau. É a tensão de 1 um volt aqui também, para facilitar, né? Fica tudo, tudo fácil, ficar miliampere. miliamperes. Deixa eu beber aqui a minha água. E aqui a carga, triângulo. Então agora aqui é ZAB, ZBC, ZCA também aqui. Ó. Pessoal, vou, vou, vou pedir aqui um, para fazer um intervalinho aqui, porque realmente preciso dar uma lavada no rosto aqui, para dar uma despertada, porque o cansaço está pegando feio aqui, viu? Tá feroz aqui. Então pessoal, eu peço para que vocês não vão embora. Tem duas pessoas aí, tá? Então é um intervalinho rapidinho. Vocês também podem ir lá tomar um suco ali. Dá uma esticada no corpo, então daqui a pouquinho nós retornamos aí, pessoal. Então fiquem na área. Estamos de volta, pessoal. Vamos prosseguir então. Vamos ligar aqui a câmera. Vamos aguardar, pronto. E vamos desligar aqui o clipe, ok. Então vamos lá. Então aqui está a, a, a caixa. Então, isso aqui é para a nossa simulação no Circuit Maker. Vamos então prosseguir aqui. Vamos agora para as imagens do Circuit Maker, ok. Medição das correntes nas linhas por amperímetro. Amperímetro AC. Então, esse amperímetro AC, ele dá para nós o valor RMS da corrente. Então, aqui está o gerador de corrente. Aqui ó, os três Zs, esse sistema equilibrado. Aqui ó, é o neutrão. E aqui é o neutrinho. <coughs> então, isso daqui... É um sistema estrela-estrela de quatro fios, porque tem aqui o, o, o neutro para todo, todos eles aqui. Mas também tanto faz, porque é equilibrado, mesmo se não tivesse neutro, seria a mesma coisa. Mas não tem como simular no Circuit Maker, que, é, é, não, é, não, não havendo neutro. Então, o Circuit Maker deu aqui, ó. É, 706,2 microamperes aqui ó, RMS. Agora aqui ó, eu fiz a ligação triângulo da mesma carga, aqui ó, os mesmos eixos agora em disposição triângulo aqui ó. Ok? Então aqui ó, a corrente agora foi para 2,120 é, Miliamperes Então houve aqui um salto de corrente, para a mesma carga. Vamos tentar então entender o que aconteceu aqui. Então, na carga estrela eu tenho 706 microamperes RMS e na triângulo eu tenho 2116, 2,16 miliamperes RMS. Convertendo para valor de pico, eu tenho aqui 998,7 microamperes e aqui 2,992 miliamperes. Então, aqui é o vetor das correntes estrela-estrela, é, é isso daqui. E o vetor para a, a, a ligação triângulo é isso daqui. Ó. Só que agora a gente não sabe qual é o valor do ângulo. A gente não sabe. Vamos lá. O valor decorrente e medidas não são exatamente os valores esperados. Isso acontece porque o simulador considera a inevitável queda de tensão no amperímetro. O amperímetro ele não pode ser um curto-circuito pleno, senão pode até dar problema no método numérico mesmo. O modelo de amperímetro usado na simulação possui uma resistência interna de 1 microohm. Isso aqui você pode ajustar no Circuit Maker, você pode escolher outros valores para resistência interna. Sendo assim, os valores podem ser corrigidos para o, os resultados esperados. Então, isso daqui vai gerar uma queda de corrente. Né? Então, você já prevendo isso, você faz o ajuste. Então, vai para isso daqui. Ó. Então, isso daqui ó, é o que aconteceu por causa da perda, é, a queda de tensão no perímetro. Mas aqui ó, é o valor esperado: é 1 mA e aqui 3 mA. Porque o amperímetro tem uma resistência interna. Vamos lá. Não está aqui. Então o amperímetro corrobora com aquilo que a gente já imaginava. Vamos ver então aqui. A carga estrela aqui, ó, é, a corrente estrela é de 1 mA, A corrente estrela triângulo é de 3 mA. Então a corrente para o mesmo motor na ligação estrela. Aliás, a corrente para o mesmo motor trifásico em configuração triângulo é três vezes a corrente na linha de transmissão para esse motor trifásico em ligação estrela. Mas aqui é a corrente na linha de transmissão. Vamos entender dessa forma. É a corrente na, na TL, como a gente pode observar aqui. O motor em ligação triângulo puxa três vezes mais corrente na linha. Do que o mesmo motor, o mesmo motor em ligação estrela. Então já, já temos uma conclusão aqui. Opa, o que aconteceu aqui, gente? Opa, não estou entendendo o que está rolando aqui. Ah, aqui a carga estrela. Então aqui a corrente é carga, o mesmo motor em triângulo aqui, ó. Só que agora nós temos que descobrir que ângulo é esse daqui, né? Que ângulo é esse? Vamos lá. Eu acho que eu vou. Acho que eu vou colocar aqui a câmera para baixo. Pronto. Vamos ver aqui. Vamos observar aqui o gráfico. Medição das correntes nas linhas é, por osciloscópio. Então, aqui, ó. A corrente de navegação é estrela, estrela. Aqui, estão aqui. É 1 é um mA. Então, esse é o desenho. O Circuit Maker muda as cores aqui. Então, não dá para usar as cores padrão. Agora, aqui, na ligação triângulo. Então, aqui vai dar 3 mA, aqui, ó. Mas você vê que os ângulos mudaram aqui, né? Vamos tentar observar aqui. Se bem que não, né? Por que será que aqui não mudou aqui os ângulos? Se era para ter mudado. Vamos ver o que foi que eu fiz aqui. Então aqui dá para você pegar, aqui, fatiar, aqui, obter esses ângulos. Aqui. aqui é um período inteiro. É assim que a gente faz a análise. Uh, aqui está a corrente na né, linha de transmissão. Ah, entendi, pessoal, por que não, muda, não mudou nada aqui? Porque é, ele é puramente resistivo. Então como ele é puramente resistivo, então não vai mudar mesmo aqui. Mas deixa eu só ver uma coisa aqui. É, ele é, tem razão, não vai mudar mesmo então aqui ó as correntes então a corrente aqui ó, é para a ligação triângulo aqui, ó, ela era é três vezes maior do que para a ligação estrela é, tri, é estrela isso lá medição das correntes então aqui ó é o um motor em estrela e aqui o um motor em triângulo ok então para o motor Triângulo aqui, ó, a corrente é três vezes maior do que para o motor estrela. Ok. Aqui é aquele desenho lá, né, onde eu tenho aqui ó, a impedância, as três impedâncias e as três correntes. Só que agora aqui, pessoal, essa corrente aqui é a corrente dentro do triângulo. Não é a corrente na fonte, nem a corrente na TL. É a corrente dentro do triângulo. E aqui é, a coisa fica mais complicada. Vamos lá. Então, essas correntes Triângulo né? aqui dentro. Ó. Então agora a gente vai ter que obter essas correntes aqui para ver qual é a relação né, que ela tem com as correntes de fora aqui, para poder fazer os cálculos. Você tem várias formas de desenhar isso daqui. Tá? Esse daqui eu acho que é a forma mais bacana de desenhar. Agora você pode desenhar assim também. Você torceu aqui né, o, o motor, né? pode ele, é, fazer desse jeito aqui. Então você desenha como você quiser, acha que é mais fácil. Aqui é, é, é mais legal porque você tem as relações de fase já colocadas no próprio desenho. Aqui, é, porque a fase AB aqui, é, deixa eu ver aqui. Ah não, aqui não, aqui não não está obedecendo as relações de fase. Mas aqui pelo menos o desenho ficou mais bonito, né? Não tem nenhum cruzamento. Aqui ó, o desenho ficou feio, né? Tem um cruzamento, mas as relações de fase estão mantidas aqui, porque é, o VAB é, aqui está 30 graus adiantado em relação ao VAN. O mesmo vale aqui para as correntes. Ok. Agora, aqui, esse daqui é o desenho clássico, né? O triângulo aqui em pé. ABC. Mas tem o cruzamento aqui, né? Ok. Vamos lá. Agora, aqui os vetores de corrente. É a hora que a gente nem começou a falar de potência ainda. Vetores de corrente. A, a fonte estrela está aqui. A carga triângulo aqui. E a TL aqui. Então, esses são esses três vetores de corrente. Então, aqui ó, colocando na forma explícita. Né, apresentando o, o, a, a matriz geradora de fase. Ok. A câmera ficou na frente, mas tudo bem. Vamos lá. Então, aqui está... O nosso motor aqui. Então, a fonte. Na fonte, eu tenho isso daqui. Que é igual a TL. Agora, aqui na carga, agora aqui eu tenho que aplicar a lei das correntes de Kirchhoff na carga. LCK. Então, aqui, ó, a corrente na TL é igual a, aqui, ó, essa subtração aqui, ó. É IAB ICA. Olha aqui, ó. É o IAB, esse IA aqui é o IAB menos o ICA. Por que é IAB menos ICA ao invés de ICA menos IAB? Porque o IAB aqui está no sentido desse, dessa corrente aqui, né? Essa corrente aqui vem para cá, passa por esse nó e vem para cá. Ó. Por isso que é, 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 elas têm o mesmo sinal aqui, essa daqui. Essa corrente aqui ó, é essa daqui menos essa daqui. Lei das correntes de Kirchhoff, tem que tomar cuidado para não errar esse tipo de coisa. Embora essas formas aqui eu costuma fornecer. Eu não peço para ninguém deduzir essas formas aí, porque é terrível, né pessoal? Ainda mais durante uma avaliação aí. É horroroso. Mas em concurso público costuma cair esse tipo de coisa. Então aqui eu explicitei. Aqui eu obtei aqui as sentenças aqui. Ó. Eu deixei aqui de forma explícita. Vamos lá então. Então o que é isso daqui, pessoal? É uma visão invertida aqui, ó. Então aqui está o meu triângulo, aqui, ó, a, minha, a minha carga triângulo, e aqui está a minha fonte é, invertida. É como você, por exemplo, é, é, você tinha um, tem um, um bonequinho de plástico, plástico bem mole, tem a, a cabeça do, do personagem ali, e você inverte, você in, é, com o dedo ali você vira a, aquela peça plástica delgada, mole do avesso fica invertido, fica do avesso. Então, o que aconteceu aqui? A gente colocou o motor do avesso aqui, ó. Mas isso daqui ó, é o um neutrinho, ó. esse círculo aqui, ó. É o um neutrinho. É o mesmo nó topológico. Então, o que vai acontecer aqui, ó? Aqui, ó, aqui estão a, a, as fontes monofásicas, uma, uma para, cada, para cada fase. Então, aqui ó, aplicando LCk. Então, aí e aqui junto, junto com a fase está a corrente na TL, né? Aqui, ó, a corrente na linha de transmissão está aqui. Então, aqui ó, o IA é igual ao é, IAB. Ó, aqui, ó, aqui é o A e aqui é o B. Então, o IAB está aqui. Aqui está o IAB. É, então, a IA é o IAB menos o ICA. Lembrando que na, no, no receptor a corrente entra no mais e sai no menos. Então, essa corrente aqui, ó, ela tem o mesmo sentido dessa, dessa corrente aqui, ó. Então essa corrente aqui é essa menos essa daqui, ó. Aqui. Ok, são essas expressões que estão aqui. Ó. Então vale, vale a pena meditar sobre essa figura aí. Ah, aqui, ó. É, é, é. USS Viu o, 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 o SS, agradeço aí a, a participação, mas aqui vamos limitar aqui a, a, a participação a, a, ao conteúdo aqui. OK? Então vamos conversar sobre o conteúdo que está sendo ensinado aqui. Valeu aí, vamos lá, vamos prosseguir. Vamos lá. Uh. Aqui. Então, isso daqui é a corrente na TL, na linha de transmissão, em, em função do vetor gerador de, gerador de fase. Aqui é a corrente dentro do triângulo, também em função da, do vetor gerador, gerador de fase. Aqui é a, a, as correntes também dentro do triângulo, em função do gerador, gerador de fase, mas aqui eu usei como referência o IAB. Aqui eu usei como referência o ICA. Aqui. Então. Aqui, ó, a corrente aqui ó, na linha de transmissão é o IAB menos ICA. Então, o IA é o IAB menos ICA, conforme tínhamos visto aqui. Ó. É o IAB menos o ICA. Vamos lá. Aqui é o IAB menos ICA. Só que o, o ICA é o IAB ó, diferente. Por que ficou diferente? É. Uh, Olha só, o, o, cadê o ICA aqui? Aqui ó, o ICA aqui, ó. Tem esse alfa verde aqui, ó, que é o alfa 1 aqui. Então o ICA aqui, ó, ele, ele tem como referência o alfa 1 aqui, ó. Ok, então eu posso voltar pro IAB aqui, ó. Beleza. Isso daqui talvez você tenha dificuldade de entender. É, se alguém tiver dificuldade, pode pôr nos comentários aí. Se for algum aluno matriculado, pode me procurar, aí que vai passar na minha sala que a gente bate um papo sobre esse assunto aqui. Ó, se alguém não entendeu isso aqui, vamos lá então. Vamos lá então, aqui ó, a corrente na TL é isso daqui, ó. É o IAB menos o ICA que é, que é esse IAB aqui, ó. Então eu agrupei aqui, ó. Ficou com esses dois vetores aqui. Ó. Agora coloquei aqui na forma. Os, faso, os versores na forma polar. Estão aqui, ó. Agora tem que fazer essas subtrações aqui. Né? Então aqui ó, essas subtrações aqui, ó. É usando trigonometria, ou até pela própria calculadora mesmo, o HP faz o, o, o cálculo de maneira simbólica. Então, tá aqui, ó, raiz de 3, com esses ângulos aqui, ó, menos 30, menos 150 e mais 190. Eu não vou entrar aqui em minúcia sobre isso. Você pode deduzir você mesmo aí no seu caderno aí. Vamos lá, então. Então aqui ó, pela calculadora, aqui, aqui estão os valores. Então isso aqui que a gente fez para calculadora? Então a gente colocou aqui em evidência aqui. Ó. Então a corrente na linha de transmissão, que é a própria corrente da fonte, fonte estrela, é a corrente Triângulo, corrente dentro do triângulo aqui, ó, que é a corrente nas fases da carga triângulo, vezes raiz de 3 no ângulo de menos 30 graus. Aqui está. Tudo isso daqui eu quero fazer no próprio MATLAB. A questão é a terrível falta de tempo. Porque leva tempo para você modelar tudo isso aqui no MATLAB. Então aqui ó, na TL, aqui, ó, a corrente é isso daqui. E na carga triângulo, isso daqui, ó. Essa aqui é a forma que correlaciona as correntes dentro do triângulo com as correntes fora do triângulo. Olha que bacana. Tá aqui. É um ângulo de menos 30 graus. Então, eu coloquei em amarelo aqui porque são as fórmulas de ouro. As fórmulas douradas, que vale a pena você guardar aí é, com você, com todo amor e carinho. Deixa eu ver aqui. Já, já são aqui 18... 18 minutos aqui depois do, do... Após o intervalinho ali. Por seguindo. Aqui fórmulas temporais. Aqui são as correntes dentro do triângulo. Ok. A gente precisa se alongar nisso. Agora aqui aquela mesma visão explodida que nós tínhamos visto antes. Mas agora estamos vendo aqui os, as correntes. Estão aqui. Então IAN é o. É, IAN é o IAB menos ICA. E assim por diante. Ok. Vamos lá. O que aconteceu aqui? Agora aqui as, as tensões. Aqui para essas tensões é o método das correntes de malha. Você tem que ver as tensões dentro de cada malha. Então, olha só. A LTK cabo se usa no método das correntes de malha. Então, olha só. Para cada malha eu tenho duas fontes, né? Ó, nessa malha aqui, ó, é, Aqui eu peguei o o sentido horário aqui, ó. Então no sentido horário eu tenho aqui ó, o, mais VBN mais VAB menos VAN dando zero volts. Então isso daqui é o método das correntes de malha. Tá aqui. Usando a LTK. Agora, o que aconteceu aqui? Espera aí. Deu um piripaque. Então eu peguei aqui ó, essas quatro LTKs aqui. As quatro. E coloquei aqui. Aqui estão as quatro LTKs. Perfeito. Agora o VAB. Aqui a pré-definição é o VAN menos o VBN. Então. Uh, agora aqui, ó. Aqui é a primeira lei de Ohm. Aqui, ó. Ohm's First Law. É, v é igual a é, Z vezes I. Ok. Então aqui é o VAB. Aqui, né? VAB. Igual a Zab vezes Zab. Ah, deixa eu ver aqui. Aqui também. Joia, agora, onde que a gente vai chegar? Onde a gente vai chegar? Vamos ver aqui. MCM método das correntes de malha. Cada malha representa uma corrente de malha. O circuito é desenhado de forma bidimensional. Existe uma corrente de malha que circunda o circuito, que é a malha zero. E ela é considerada como tendo uma corrente de zero amperes. É assim mesmo que se escreve amperes. Como o circuito é, estrela-triângulo foi desenhado do, do avesso, então a malha zero é a malha interna ao, ao triângulo. Então, aqui está Então, aqui eu tenho a corrente de malha 1. Um, aqui eu tenho a corrente de malha 2. Aqui eu tenho a corrente de malha 3 e aqui a corrente de malha 0. Pessoal, é, imagina o trampo, o trabalho que deu para desenhar isso aqui. Ó. Isso aqui foi feito tudo na mão. Olha aqui, ó, vamos, vamos até. E não permite segmentar aqui. Por que será que. Não está permitindo segmentar aqui. Deu algum problema, que é um bug aqui no. Ah, sim. Eu peguei isso aqui lá do Circuit Maker. Isso aqui é um modelo do Circuit Maker. Mas seja é como for. Cada objeto aqui, ó, é alguma coisa aqui. Mas tudo bem. Então, no método das correntes de malha, a gente padroniza, né, de pegar as correntes no sentido horário. Aliás, sentido, desculpa, anti-horário. Agora aqui, ó, essa corrente aqui, ó, como ela é a malha zero, ela tem que ser oposta mesmo. Ela tem que ficar no sentido contrário, porque é a malha zero. A gente nunca analisa a malha zero porque a gente sempre supõe que ela tem é, valor zero. A gente sempre assume que ela tem valor zero. Então, mas a rigor são quatro malhas aqui. Lembrando que é, esses, esses, essa circunferência aqui ó, não é a malha zero, porque ela é um mesmo nó topológico, ela é um curto-circuito. É, é, essa circunferência aqui é o centro da, da estrela da fonte. É o neutrinho. Vamos lá. Então, aqui, ó, a, a lei da, o método das, das correntes de malha, que é a forma matricial da primeira lei de Ohm, né? V igual a Z vezes I. Então, é a primeira lei de Ohm de forma matricial. Aqui, só que o Z aqui ele é bidimensional. Aqui, ó. Então, isso daqui, é, você tem que saber é, como é que funciona o método das correntes de malha. E nós não temos tempo aqui para explicar isso daqui. Então, mas é por isso que nós temos como pré-requisito a disciplina de seguros elétricos 1. Então, pegue lá o seu caderno, lá o livrinho, lá, e dá uma relembrada nesse assunto aqui. Então, aqui são as correntes de malha, mesh correntes. Vamos lá então. Então a tensão de malha aqui, ó, é essa subtração aqui, ó. Dá para ver aqui. Ó. Aqui ó, no IM1, aqui ó. Quais são as tensões que corroboram para essa corrente aqui nesse sentido? É o VAN aqui, ó. Corrobora para esse sentido aqui, e menos o VBN aqui, né? Ó, nesse sentido aqui. Então está aqui, ó. É o VAN menos VBN. Está aqui. É, até poderia aqui ter, ter colocado colorido, né, mas tudo bem. Agora olha só: a, as impedâncias mútuas aqui, ó, entre as malhas são zero, né? nós somos que separam as malhas, então, você não tem nenhuma impedância. Então, ó, facilitou que eu tudo zero aqui, ó. Você tem só as impedâncias próprias das malhas aqui, ó. Ok. Então aqui, ó, aqui são as tensões de, de linha ou então as tensões triângulo. E aqui as correntes triângulo, as correntes dentro dos triângulos aqui, que são as próprias correntes de malha, né? Ó. São as correntes de malha. Por que, que eu sei que são as correntes de malha? Porque. Vamos ver aqui. Olha aqui, ó. ó. Supondo que essa corrente aqui é zero, é zero, então a corrente nesse ramo aqui, ó. Aqui, vamos pegar aqui, ó. A corrente nesse ramo aqui, a B aqui, ó. É o IM1 menos o IM0. Mas se o IM0 é zero, então a corrente nesse ramo aqui, ó. Que é essa corrente triângulo, é. Essa própria corrente de malha aqui, ó, mas essa corrente aqui ó, é a corrente de triângulo, é o VAB. Então, o IM1 é o próprio é, IAB, conforme está escrito aqui. Ó. Pronto. Então, aqui, ó, analisando as malhas separadamente, aqui. Mas, mas já foi explicado, né? Então, eu coloquei aqui só por consideração. Ok. Então, aqui é Ohm's First Law, primeira lei de Ohm, né? V igual a Z vezes I. É, como estava aqui em cima, a né? gente tinha visto isso aqui em algum lugar. Ah, mas tudo bem, não importa agora. Vamos lá. Então via B que é, que é pela definição né, de tensão de linha aqui. Ok. Hum, vejamos então aqui. Ó, a, a corrente aqui ó, é isso dividido por isso. Então está aqui, ó. Pronto, a corrente é triângulo. Hum, vamos ver aqui. Então aqui ó, eu tenho a LCK em cada um dos nós. No nó A, lei das coisas de Kirchhoff. Hum, cadê aqui? É, aqui eu tenho aqui ó, o... Aqui ó, esse aqui é o Nó A. Cadê aqui o... A forma aqui. Aqui é o nó A, aqui é o nó B e aqui é o nó C. Então, entrando no, no nó A, eu tenho aqui ó, o IAN, eu tenho o ICA e eu tenho menos o IAB aqui. Vejamos aqui. Está aqui, ó. LCK. A gente fez aqui um algebrismo, não importa agora, porque não adiantou em nada. Isso né? aqui foi perda de tempo, mas eu coloquei aqui só para mostrar que essa análise aqui ela é linearmente dependente daquilo que eu já foi usado aqui, então ela não apresentou nada de novo. É com a medição das correntes dentro da carga estrela triângulo. Essa medição não é necessária para os cálculos da instalação elétrica e do consumo de energia elétrica. Não interessa. Então, para cálculo de dimensionamento de condutores, o que basta é a corrente na linha de transmissão. Isso que é importante. Então, e essa corrente é a que serve também para fim de taxação, né? tarifação. Mas a medição da corrente interna, a corrente do triângulo, é interessante na etapa de projeto do motor elétrico. Então, quem vai fabricar o motor elétrico, na hora de dimensionar, o fio de cobre, aí sim tem que saber qual é a corrente em cada um dos três ramos do triângulo. Esses valores também podem ser usados no cálculo da potência do motor. Também pode ser usado. Mas você vê que é um cálculo chato aqui, né? Vamos lá, então. Aqui nós temos o star, aqui. As correntes aqui, né, de 1 mA de pico. Mas aqui são 706 aqui, RMS. Uh, agora aqui no triângulo, então, agora aqui ó, eu coloquei o amperímetro dentro do triângulo aqui. Ó. Então, aqui isso aqui é o meu triângulo, então eu coloquei os amperímetros aqui dentro. É diferente aqui ó, do, do outro aqui. Ó. Vamos voltar. Onde está o outro? Aqui ó. aqui ó eu coloquei os amperímetros na TL aqui ó, na parte estrela. E deu aqui ó 2,120 mA RMS. Agora aqui a história é outra. Vamos colocar os amperímetros dentro do triângulo aqui, ó, E deu 1,225 mA RMS aqui. E aqui ó, a corrente aqui no triângulo. Coloquei só para poder comparar mais facilmente aqui. Beleza. Então o Circuit Maker nos salvou aqui. Medição das correntes no triângulo por amperímetro AC. Então aqui ó, esses 1,25 mA do triângulo aqui ó, são esse valor de pico é 1,732 miliamperes de pico. Então o módulo do IAB é 1,732 miliamperes. Isso daqui equivale a raiz de 3, então ele é a raiz de 3 miliamperes. Mas o módulo do IAN, né, o motor na, na forma estrela, é de 1 miliamper. Então a corrente é triângulo dentro do triângulo. É raiz de três vezes a corrente no modo estrela. Então, conclusão? Vamos ajeitar aqui. Uh, cadê aqui? Pronto. O motor em ligação triângulo usa em suas fases raiz de três vezes mais corrente do que o mesmo motor em ligação estrela. Olha que interessante. Então aqui é sobre o ponto de vista do motor Beleza Então aqui no Circuit Maker Aqui é o IAB, IBC e CA, Então 1,7 miliamperes aqui Aqui eu voltei a colocar em itálico aqui né Vai dar um trabalho para Ajeitar essas coisas aí Agora aqui IAB é o uh, que, que é isso daqui? Ah sim, eu, eu não calculei o ângulo, né? Temos que descobrir esses ângulos aqui. Ok. Vamos lá. Então aqui ó, aqui saiu uma defasagem aqui. Então a gente vai calcular agora a, o ângulo observando a defasagem. Então aqui nós temos o, o período completo. Uh, então aqui a gente vai calcular essa, essa diferença aqui. Ó. Essa diferença aqui. Vamos lá, vamos ver como é que a gente vai fazer isso. Isso aqui eu ensinava os alunos a fazer lá no, no curso técnico. Mas, mas eles faziam é, no papel. Então aqui ó, é. O período é de 1 um milissegundo. Então aqui o A, aqui ele vai dar um milissegundo. E o B aqui ó vai ficar menor aqui. Então B, aqui, aqui eu tenho os valores aqui, ó, o A. Cadê o A aqui? Bom, aqui ele só dá o, o, a diferença aqui. Então a diferença entre o A e o B é isso daqui, 90,91 aqui. Tá aqui. ok Tudo pelo Circuit Maker. Através do Circuit Maker. Então, o período é de 1 milissegundos. O Φ aqui, ó, essa diferença aqui é de 90,91 microsegundos. Fazendo a regra de 3, 1 milisegundo está para 360 graus, assim como 90,91 microsegundos estão para Φ aqui. Ó. Então, esse Φ aqui em graus é, vale 32,7276 graus. Este valor de defasagem é aproximado por causa do erro inerente ao uso do osciloscópio. Quer seja o osciloscópio real, quer seja a ponta de prova virtual, o PROBE do, do Circuit Maker. Então, mas, então era para ser 30 graus. Ok. Então, mais um dado valiosíssimo aqui. Então, as correntes dentro do triângulo aqui, ó. São aqui, ó, é, é, raiz de 3 aqui no ângulo de 30 graus. Isso se for um sistema equilibrado, né? Ok? E sendo que o, o FIA da fonte é de zero grau, né? Aqui. Supondo isso. Pelo menos nesse caso aqui né, do, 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 do Circuit Maker. Olha que loucura. Aqui ó, a corrente na, na, na fonte estrela. tá aqui. Ó, 1 mA no ângulo de zero grau. Isso aqui foi definido. É zero grau. Agora, a corrente dentro do triângulo é raiz de 3 mA no ângulo de 30 graus. Então, o motor em ligação triângulo usa em suas fases uma corrente adiantada em 30 graus em relação ao mesmo motor em ligação estrela. Olha que interessante. É, aqui repetiu. Ah, sim. Aqui é a relação entre a corrente do motor triângulo e a corrente do motor estrela. Ah, sim. Agora sim. Meu pessoal, vamos seguir essa aula até terminar a parte das correntes. Quando, quando quando começar a parte das potências, vamos parar. Vamos deixar para a próxima aula, senão vai ficar pesadíssimo aqui. Acho que as potências vão começar daqui a pouco. Aqui deu um probleminha, hein? Deu uma, uma bagunçada aqui. Por que será que ficou assim, hein? Não entendi por que, que aconteceu isso. Ficou estranho mesmo. Vamos ajeitar aqui. Deu algum piripaque aqui no, no PowerPoint. Não consigo pegar ele aqui. É, aqui vai ficar feio mesmo, não vai ter jeito não. Ele não mostra aqui o interior aqui. E agora aqui, vamos pegar a bolinha aqui. Aí, infelizmente vai ficar uma rebarba aí, mas fica para corrigir depois. Se é que eu vou lembrar, né? Pode ser que eu nunca mais lembre disso. Então aqui é o IAB. o uh, que, que, que aconteceu aqui? aqui eu quero comparar a corrente na TL na linha de transmissão com a corrente dentro do triângulo, né? aqui. aí eu fiz essa subtração aqui. é que tá sido que essas fórmulas não podem ser demonstradas analiticamente. vejamos aqui, porque o eh, que, que diz aqui o LCK? Essa, esse, esse cara que é o IAB, ele é o IAA menos o ICA. Ah, entendi por quê. É porque ao usar a LCK, a LCK, eu uso duas correntes internas aqui. Então, eu caio, eu incorro em um sistema indeterminado. A LCK faz uso é, é, de duas incógnitas aqui. Vamos, vamos colocar aqui. Ó, podemos... Vejamos aqui. Vamos reduzir aqui. A LCK faz uso de duas incógnitas. Porque nós queremos calcular aqui é, o IAB, o IBC e o ICA, que são as correntes dentro do triângulo. Então, essas são as incógnitas. Mas a LCK usa duas incógnitas. Então, o sistema fica indeterminado. E aí é um problema aqui para nós. Então, isso daqui ó, eu obtive por análise reversa. Já com base nos resultados é, obtidos, tem que ser isso daqui. Agora, como, como que a gente deduz isso daqui? Ó? Eu não sei. Se você souber como é que deduz isso daqui, sem ser por meio de análise reversa, é, sem ser é, por base, com é, partir do, dos resultados que nós, aos quais nós queremos chegar, então, é, coloque nos comentários. Então, a gente não sabe demonstrar essas coisas aqui. Deixa eu aumentar aqui essa, essa seta aqui. Só um minuto. Vamos ver aqui. Vamos ter que aumentar essa seta aqui. Por que ele não permite aqui? Pronto, tá aí. Então a gente não sabe demonstrar isso aqui. Mas partindo disso, né? Ó, isso daqui ó, a gente demonstrou. Aqui, aqui tudo bem. Isso daqui nós é, conseguimos, nós pudemos demonstrar. Vamos voltar aqui a câmera inferior aqui, para não ficar na frente aqui. Então a, a forma da tensão aqui ó, nós conseguimos obter é, analiticamente. Isso daqui, e eu pelo menos não consegui demonstrar. Se você sabe como demonstrar. É, ou sabe de algum livro que demonstra isso coloque nos comentários mas tem que ser demonstração algébrica não pode ser demonstração analítica digo por meio de gráficos não tem que ser é, algebricamente então tá aqui ó a relação 30 graus aqui que é, é isso daqui ó é é o mesmo motor que vamos deixar claro aqui ó então aqui ó é, é o mesmo motor aqui ó ele em estrela e aqui é o mesmo motor ele em triângulo Senão dá uma confusão horrorosa aí. Agora aqui a tensão também. É a carga estrela, que a carga triângulo também o mesmo motor. Aqui, ok. Podemos até colocar isso aqui também. Ctrl C, Ctrl V. OK. Vamos prosseguir aqui. Então aqui a corrente. É dentro do triângulo aqui é raiz de 3 é no ângulo de 30 graus vezes a corrente no mesmo motor em ligação estrela star então aqui a gente comparou aqui ó o mesmo motor aqui ó ligação estrela ligação triângulo então é isso que muda aqui na corrente opa não não não, não falei errado Nossa, aqui a corrente não é dentro do triângulo B. e aqui é a corrente na TL na linha de transmissão então, a corrente dentro do triângulo é maior do que a corrente na linha de transmissão. Ok. Que loucura, hein? Bom, potências. Isso daí vamos, vamos deixar para a próxima aula. Porque realmente ficou um conteúdo pesadíssimo, hein, pessoal? Pesadíssimo. Mas imaginem para mim, quando eu, eu fui redigir esses slides. Quando eu cheguei nisso daqui, por exemplo. Foram horas e horas e horas de, de neurose. Então se alguém sabe demonstrar isso aqui, vocês vão me ajudar bastante aí. Coloquem nos comentários aí. Podem até perguntar para outros professores como é que demonstra esse negócio aqui. Então pessoal, vamos ficando por aqui. E nos encontramos na nossa próxima aula, que é nesta quarta-feira. Até mais, pessoal. Tchau!